Já acessou o nosso portal hoje? Vai lá e dá uma conferida nos nossos vídeos e nas matérias exclusivas de saúde e beleza que preparamos para você. E é no nosso portal que você participa da promoção Eu Estou Sempre Bem. Quando terminar o programa, você vai lá, acessa o nosso portal e responde a pergunta referente ao programa de hoje. Aí, no domingo que vem, tem outra pergunta e assim até o final do mês. No último domingo de novembro, sai o resultado. E quem sabe não é você quem leva para casa um montão de prêmios, hein? Participe! Só o Sempre Bem para fazer uma promoção assim, né?